Bom dia, minha gente. Para quem me conhece, meu nome é Nara, tá bom? Bom, gente, são exatamente 6 horas da manhã. Seja bem-vindo, vocês que estão me vendo agora. E eu tô indo de novo, gente, pro hospital. Hoje vai ser, né, o dia da coletagem. Tô aqui com a minha mãe, ela tá me dando umas calcinhas, uns negócios aqui. Vou mostrar aqui um pouquinho ela pra vocês. Ela não quer ver, ela não quer aparecer, não. Ela tem vergonha. Aí meu pai já chamou o táxi, gente. O táxi aqui é o zóio da cara, gente. 50 conto o táxi pra mim dali pra cá, porque não é longe, gente. O hospital daqui pra casa da minha mãe não é longe. E eu tô. Acordei agora. Ali ela. Deu tchau, boy. Deu um tchau, mãe. Tchau. Ai, ela tá pegando umas coisas pra mim, É gente. minha Cara. boneca. É, sua boneca, ela tá pegando calcinha, sabonete, tudo, porque eu vou ficar lá, né, gente? Tô rindo porque. Pra se distrair um pouco, mas quando eu chegar lá, vai chegar. Aí, Lohane tá aqui dormindo. Essa é minha filha, gente. Ela tá dormindo. Acorda, ela não acorda não, gente. Essa daqui dorme igual uma pedra, parece uma. Lohane. Lohane, Gente, essa não acorda não. Ai, gente, que sofrimento, né? Então eu vou tomar banho, gente. É pegar o táxi, tá bom? E quando eu chegar lá eu falo mais com vocês, tá bom? Ai, que dor de cabeça, meu Deus. Isso aqui é a cara da minha mãe, que tá escuro, gente. É 6 horas. 6 horas, né, mãe? é. 6 horas. Essa aqui é minha irmã. É que ela não gostou muito de mim, não. Chega, menina. Ela ficou com ciúme de mim, minha gente, esse periquito. Ai, aqui tem bicho todo canto aqui. Aí ela tá pegando as calcinhas pra me levar, sabonete. Porque eu não Pasta de sei. dente, né? Tu trouxe escova? Não sei, tem que olhar. Porque Minha se cabeça trouxe, tá. vai ter que levar a pasta também. Ah, tá. Aí ela me deu aqui A não calcinha, gente, ó. ser. Calcinha, um bocado de coisa. Minhas coisas tá aqui. Mãe, minha pasta. Não posso esquecer minha pasta com meus documentos. Não, sua pasta tá aqui, Tá guardada. certo. Ah, eu ainda tô com os negócios aqui, ó. Ai, não tô acabado, misericórdia. E quando eu chegar lá, eu volto com vocês, tá bom? Aí, gente, tá arrumando coisa que minha mãe me deu. É, creme pra mão, porque minha mão tanto fura, tá cheia, tá ressecada. Eu gosto desses bichinhos, gente. Batom, calcinha. Ela tá fazendo, eu tô fazendo na feira. Mãe é mãe, né? Todo cuidado e carinho. Acho que eu vou levar essa cesta todinha. Você vai levar essa estrutura. Essa aqui é a rosinha. A Toda Rosinha. perfumadinha. Essa é minha mãe, pra quem nunca viu. A Rapunzel do Igapó. Bem, peraí. Ó. Ai, ai. Tá linda, mãe. Gente, a princesa acordou. Deixa ela aí pro povo, cara. A cara. Você tá aqui do meu lado? E oi, gente. Oi, gente. Ah, gente, agora meus cabelos tá passando pro seu, viu? Misericórdia. Mas é só quando acorda, né? Fica o Tu penteio. tem máscara? Bota aí, porque eu só tenho essa. Eu vou. Pronto, gente, já tem aqui máscara, sabonete, tudo. Aí eu vou arrumar. Quer que eu vou trocar de bolsa com Bolsa. tu? Eu vou deixar essa e levar aquela. Você que sabe. Vou, eu disse a vocês que Tem ia. que saber doidinha Tudo pra dar eu vou bolsa. ficar atualizando vocês, tá certo? Cheirinho. Deu cheirinho. Meu clone.
cheguei, minha gente. Tô fazendo só aqui a fichinha pra mim entrar. Meu pai tá ali comigo, meu pai. Bom, gente, já voltei aqui. Agora é só esperar a minha vez, né? A bata. E agora é só esperar a minha vez. Tchau, gente. Oi, gente, já tô só esperando entrar lá. Já tô vestida. Como vocês viram, né, que eu tava ali no banheiro. E tô com um pouquinho de medo. Eu tô falando baixo porque tem que falar baixo aqui, gente. E vamos com fé, né? Que vai dar certo. Oi, gente, me internaram agora. Aí só disseram que vão fazer de tarde. Eu não sei porquê, né? Mas eles que sabem, né? Tô aqui. Tô aqui, gente. Oi, gente, ainda aqui. Vai fazer, eu acho que umas 4 horas já que eu tô esperando, né, pra fazer a coletagem, nada. E eu tô com a fome, eu tô quase passando mal. Aqui o soro tá quase acabando já, minha gente. E tamo aqui firme e forte, né? Bora lá. Oi, gente, atualizando vocês, já são 6 horas e nada deu fazer ainda, tirar o soro, minha gente, porque inchou, não vai dar pra vocês verem, porque a imagem do celular não vai dar pra ver, mas saiu da veia, né, aí doeu muito, aí ela foi e tirou, aí tá deixando desinchar pra furar em outro canto. E estamos aqui, né? Firme e forte. Minha gente, 8 horas da noite já. E a mulher veio aqui e disse que já tá agilizando meus papéis. Agora eu não sei. Já tô morrendo de fome, eu tô passando mal já. Eu não sei a hora que elas vão me pegar, né? Mas em nome de Jesus vai vir me pegar, porque eu não tô aguentando mais, não. Oi, gente, voltei. Já fiz o procedimento, gente. Me deram até ali o potinho com o bicho dentro, mas tá ali que nem olhar. Meu esposo já tá aqui. Ele chegou aqui comigo. A enfermeira tá olhando aqui a gente. E se Deus quiser, hoje eu tenho alta, né? Já tomei um banho, já tô relaxada, então tô bem. Ela é só enfermeira. A enfermeira maravilhosa, a enfermeira. E pronto, gente, agora eu vou ver aqui a pressão. Pronto, minha gente, ela em 3 horas ela vem fazer isso aqui. Medir a pressão e não sei o que é isso do dedinho, não sei. Mas tô aqui. Querendo ir pra casa, né, minha gente? Gente, recebi alta, minha gente. Tô fazendo a última refeição aqui.
né, no hospital, meu esposinho tá aqui. Ele já foi chamar a ambulância já pra gente, tá bom? Aqui eu não tenho o que falar, gente. Maravilhosas, enfermeiras maravilhosas. As médicas maravilhosas. É Santa Catarina, tá bom? Eu gostei muito, comer delicioso. Tudo, tudo, tudo bom, gente. Eu dou meus parabéns. E sim, gente, eu vou começar a fazer o tratamento, porque essa gravidez, ela pode se transformar em uma coisa pior, entendeu? Depois eu vou falar com vocês, tudo direitinho, tá bom? Estamos esperando aqui a ambulância. Deixa eu ver que hora é. É 5h19 já da tarde, viu? Aí quando chegar a ambulância eu volto aqui com vocês, certo? É isso, a janta? Macaxeira, é aí. É. Pra quem pode. Mortadela. O bicho arrasou. Sabe porque eu gosto de macaxeira. Bom, gente, já é 6h, eu já tô em casa. Graças a Deus, cheguei. Agora eu vou descansar. Eu tô muito, muito cansada. Tô morrendo de cabeça. Esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Até o próximo vídeo.